Uma coisa diferente tem que ser pra ela. Eu quero ver Forró. ela... Boa. Ah, forró é legal. Boa. Forró é bom. Forró? Gabriela, vamos fazer o seguinte? Essa eu quero ver. Ainda me lembro do seu caminhar. Ok, tá muito bom, mas agora... Eu acho que, pra mim, você dança. Sim. Obrigada. Sim, você dança na próxima fase. Obrigada. Obrigada. Obrigada de coração. Boa sorte. Obrigada. Ok, boa sorte. Muito obrigado.